款。Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Siga em frente. Vire à direita. Siga em frente. Vire à direita. Siga em frente. Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. E depois vire à direita. Vire à direita.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente e depois vire à direita. Finalmente chegamos!